Olá pessoal, no vídeo de hoje vamos ensinar as técnicas básicas de como acender uma fogueira. A fogueira é um dos itens mais principais para quando você estiver acampando ou estiver na mata. Com a fogueira você consegue espantar possíveis predadores ou invasores no seu acampamento, no seu perímetro. Consegue também cozinhar seus alimentos e manter aquecido durante a noite. E muita gente acha que sabe fazer fogueira, mas não é tão simples como parece. Requer algumas técnicas e habilidades que eu vou apresentar agora para vocês. Então, o primeiro passo é você achar combustível. Você precisa do que? De galho, de alguma coisa que você vai queimar. Diferente que muitos acham, você não necessita sair quebrando árvores, quebrando os galhos para poder fazer sua fogueira. Por quê? Você precisa de material seco, porque os galhos verdes não vão ter uma queima legal. Então é só observar que acha alguns, ó, igual como pode ver, ó, tem muitos, ó, secos, caídos entre as árvores. Como você vai saber se é seco? Você quebra e vê se está fazendo barulho, se está estalando. Vou pegar um aqui, ó, só para vocês ouvirem. Estão ouvindo? Então, quando ele quebrar, fazer esse barulho, é porque está seco. Então, madeira seca é o que você precisa. Então agora, olha, aqui, ó, tem um caído aqui, ó, que parece, ó, pedaço aqui. Vamos ver então se ele está realmente seco, como parece. Ó, quanto maior o som, mais seco ele tá, ó. Então, isso aqui vai ser um bom pra você poder inicializar. Agora a gente tem que procurar algo para se fazer o nosso ninho. E depois a gente vai procurando umas madeirinhas maior para poder a gente conseguir manter o fogo já para aumentar, fazer uma fogueira realmente grande. Então tá aqui. Vou continuar quebrando ele aqui, ó. Que isso aqui vai ser a nossa lenha. E agora tem aqui desse lado, vocês podem observar aqui, tem um tronco de árvore caído e eu acredito que ele vai me dar umas boas lascas. Se eu tirar aqui, olha só como que ele está. É um tronco que está seco e dá para tirar umas lascas legal de... O próximo passo, depois que você pegou o seu material que você vai queimar, sua lenha, você precisa achar o melhor local para você acender sua fogueira. Não é legal acender fogueira num chão que tem muitas folhas, porque a brasa pode sair rolando tudo e acabar causando um incêndio. Então eu recomendo que você limpe o chão, limpe um pedaço de terra, faz aquele círculozinho de pedra, se for possível, se no local onde você for possível fazer isso. No meu aqui só tem pedras grandes, é uma mata fechada, então não tem condição de eu fazer isso, mas por ter essas pedras grandes, eu posso fazer minha fogueira em cima dela. E na pedra é até melhor, porque ela reflete o calor, então ela refletindo o calor, eu vou ter uma fogueira mais forte para poder esquentar meus alimentos. Vai ser então uma fogueira que vai me oferecer um calor maior do que na terra, porque fazer fogueira também em terra úmida, com chão úmido, também não é das melhores opções. Então agora, venha comigo com seu material em mão. Vamos agora achar o local. Esse local aqui que eu estou hoje é um local fácil, tem muitas pedras, então é só escolher uma que tenha plana, esteja uma parte plana para poder ter mais um conforto, tudo mais. Então, já localizei, ó, tem várias. Esse terreno então foi uma boa para mim. Então, se o seu caso não tiver, você vai ter que fazer realmente no chão. Aí segue aquelas dicas que eu já dei. Limpa o chão, tira todas as folhas secas, tudo, e começa a fazer a fogueira igual como eu vou ensinar agora. Depois de ter chegado no seu local, a gente vai desfazer a nossa trouxinha. Podemos deixar aqui o nosso material.
Só que a gente não tem nenhum ninho, a gente precisa fazer o ninho. Vou utilizar essa madeira aqui para poder fazer o meu ninho. Como que eu vou fazer? Ficar aqui desfiando ela. O interessante é você fazer uma boa quantidade disso aqui, porque isso aqui que vai pegar fogo para poder você conseguir iniciar a sua fogueira. Então, recapitulando, primeira coisa, peguei a minha lenha, que é meu combustível, achei um local ideal, fiz algumas lascas aqui para poder pegar o fogo mais fácil. Depois que eu desfiei aqui, eu vou fazer o que? Pegar a minha isca, que é o que? Que é um algodão embebido em vaselina sólida. Cheguei, dei uma lambuzada legal nele. Vou despedaçar ele bem, deixar assim, ó, as fibras dele bem à mostra, ó, e despedaçar ele mesmo. Então assim, ó, vou colocar ele aqui no meio, porque ele que agora vai iniciar o fogo junto com a minha pederneira. Pega a minha pederneira e agora vamos riscar. Vocês têm que entender que não é no primeiro assim que eu vou conseguir acender, porque é de acordo com o que eu vou riscar, vou ver para onde ainda faísca, mirando sempre no algodão, e não demora muito não. Vamos lá ver, ó. Olha lá, consegui aqui, meu algodão tá pegando fogo junto com as madeiras. Começa a colocar os outros galhos. O fogo está começando a pegar. Agora eu vou alimentando ele devagarzinho. Para quê? Para ele não abafar. Agora, depois que eu consegui acender meu algodão com a pederneira, juntei esses restinhos aqui, aquela madeira que eu desfiei. Então conseguiu pegar fogo e depois fui fazendo a casinha do fogo com esses gravetinhos mais finos que eu peguei primeiro. Sempre colocando a modo de que deixar o fogo respirar. Então vou apoiando. De acordo com vai pegando as menores, eu vou colocando as maiores. E assim, ó, já posso colocar umas assim, sempre apoiando assim, ó. Posso às vezes aqui, ó, vou usar assim, ó, para poder que essa madeira aqui
Eu quero que ela comece a pegar fogo, ó. Mas se eu jogar aqui em cima, como ela é maior, vai acabar abafando, ó. Apoio ela. E meu fogo aqui tá pegando. Depois que você acender o seu fogo, dificilmente ele irá apagar. É só você ficar alimentando ele de hora em hora, assim, alimentando sempre quando você vê que está precisando de mais lenha. E ele não irá apagar assim, a não ser que você tente apagar ou que caia uma chuva, algo mais torrencial do tipo. Lembrando que quando for dormir, sempre é bom você apagar a sua fogueira antes, tudo, porque pode vir alguma rajada de vento, jogar as brasas para longe, e isso aí, se tiver muito material seco, pode vir a pegar fogo. Até mesmo na fogueira pode acontecer algo que soprar o vento, jogar chamas, se estiver muito próximo da sua barraca. Então, uma dica que é um conselho e é uma regra também: sempre apagar a sua fogueira quando você estiver dormindo, quando você não estiver mais lá para tomar conta dela. Então é isso, pessoal. Se gostou do vídeo, se inscreva, curta o vídeo também e deixa aí nos comentários aí como vocês fazem para acender sua fogueira, se gostou das dicas, porque o manual a gente vai escrevendo ele junto. Bom.